Bora, galera do canal aí, ó, começando aí mais um vídeo aqui, ó. Tava dando um rolê aqui, mas o Matheus apenas encontrou por aqui, ó. Vamos batizar esse carro aí com o nome Palio Exibido, hein? Não é a carreta exibida não, mas é cheio dos tritão. E é isso aí, galera, você que não é inscrito aí, se inscreva aí, já deixa aquele seu joinha, dá uma força pro canal. Matheusão aí no seu Golf aí, ó, tirando onda, Golfzão zero. Ainda bem que esse rapaz não é casado, viu? Que eu acho que ele tem mais ciúme desse carro aqui do que da mulher, se ele fosse casado. Aqui cuida. Ei, Ronda! Mas não é, porque eu já te esqueci. Eu me sinto saudade da sua cama. Quanto tempo dá vontade. Desamor, já te superei, mas quero fazer amor. Dá aquela sumidinha, por favor. Dá aquela sumidinha, por favor. Do jeito que a gente faz sentir. Aquela eu sei o dia. Deixa eu aqui agora pra ver o que ele tem de som aí. Para na frente do mundo. Vai. Toca no chão. Vai. Toca no chão. Vai. Vai. Toca no chão. Vai. Toca no chão. Vai. Fica de para. Lelé do meu filho. Fica de para. Fica de para. Para na frente do meu paredão. Para na frente do meu paredão. Aqui, ó. Rapaz, o somzinho tá filé, viu? E esse aqui é o estilo aqui de Brasília. O pessoal de Brasília gosta de montar som aqui assim, ó. Bora lá a descrição do som do Rona aqui, ó. 6 Powervox, 1200, 600 RMS cada. 16 Triton, 400, 200 RMS cada. 12 Twitter. Tem o que aqui atrás aqui, Rona, desse porta-módulo aí? Aí tem uma banda de 5.000, um Stetson de 5.000, a Stetson pra voz, a banda pro grave, uma Soul Digital de 800, né, pros tweets, uma usina de 200 e um processador, né, Stetson ST2448. Aqui não dá pra tirar aí que é todo no parafuso. Mas tudo aí de qualidade, Aí sim. toca sobrando espaço. Dá uma quicadinha aí.
Ai, ai. Feio o quê, doido? Ah, mas o cara tá correndo atrás da câmera. Olha, ó. Rony, daqui em Brasília aqui. E aqui é o estilo, o modelo de som daqui, né? Aqui eu, como eu sou nordestino, nasci na Paraíba, meu estilo é diferente aqui. Tu já viu alguém gostando desse som que eu gosto aqui? O bagulho é doido, aqui não tem o som do ritmo da Paraíba. Foi bom! Mas brevemente nós vamos estar competindo aí. Um lançamentozinho aí. Fazer um somzinho aqui pra nós tirar um rachinho mais o aqui. Um do pai aí, parecido. Vale exibido. É o pai exibido. Pimenta. Não, o pai exibido, moço. Fica mais filé. Brabo. Falta tudo, era pior. Investiu um dinheiro aí, meu bicho, mano. Gastou um pouquinho. Madeiramento, som nas portas. Tem quantas baterias escondidas aí? 3. Sentava na cama, tem o DJ toca sua voz falando que me ama. Cê só não sente saudade. Você de solidão também, Luiz de Maurício. Gostei desse golfe aí. Falou, meu jovem. Aí tem um ciúme desse gol, viu? Você é doido. Aí cuida desse carro, viu? Você é doido, moço. 2006, né, Matheus? Aí, ó. Você só encontra aqui em Brasília isso aqui, ó. Golfizão 2006, zerado. Oi? Eu nunca ouvi isso, viu? Corre na transão? Tô nem aí. Baleade. Todos deu livre-arbítrio, eles foram se cantou. O jogo virou, Deus abençoou, fui passo a passo. E é isso aí, galera. Ficando aqui pra vocês aqui com mais um vídeo aqui, ó. Esse aí foi o som do meu amigo Rony. Logo mais vou estar com o meu aí. Já vou começar a fazer aqui pra gente tá marcando um rachazinho aí pra ver se dá certo. E é isso aí. Esse aí é o estilo do pessoal aqui de Brasília, entendeu? O modelo de som aqui que o pessoal usa muito aqui. E vou estar fazendo o meu aí pra gente tá tirando racha aí. Chamar o pessoal pra rachar. Logo mais vocês vão ficar por dentro aí das novidades. E é isso aí, você que não é inscrito, não se esqueça de se inscrever aí, ó. Deixar aquele seu joinha. E é isso aí, valeu!